Ei, tê, pupis. Oh, Relâmpago Marquinhos. Tchau. Ué. Para mim apresentar a vocês o primeiro Grand Prix Mundial! Yeah. Ô, Duda. Ah, tchau, McQueen Francesco. Lelele. Inteligência média. Oh, papanhenha. Quem são vocês? Olá. Caso se vocês não conhecem a gente, eu sou o Crypto, o Supercão, e eu sou esse, o cachorro do Batman. E nós somos os protagonistas do nosso novo filme, chamado DC Liga dos Super Pets, que estreia possivelmente em julho de 2022 nos cinemas. E você, menino, você vem com a gente. É, eu também. Tchau!